Cara, o que eu considero a minha adolescência, na verdade, é a parte assim que eu tive que começar a encarar assim, tipo, a história de ter que arranjar um emprego e ter que, sabe, essas coisas mesmo do dia a dia assim. E aí já foi uma dificuldade, porque eu não achava uma coisa para eu fazer naquele cenário ali, né, cara, da cidade grande. Eu até trabalhei de várias coisas, né, meu, mas nada que me satisfazia, nada que. Porque eu nunca gostei de horário, nunca gostei de rotina, de pegar o ônibus e mesmo trajeto, mesmo lugar, mesmo horário, mesmas pessoas. Isso daí, pra mim, é uma das coisas que eu mais me deu vontade de largar fora mesmo, assim. E aí foi uma série de coisas, né, cara? E aí, na verdade, a minha vinda pra cá não foi uma coisa que eu tava fugindo de lá, tá ligado? Eu tava, na verdade, querendo dar um tempo de lá. Acabei de vir dali. Tu vai fazer, tu vai entrar, chegar ali? É, Desce aí, vocês estão chegando de carro lá, é isso? É, carregado. Quer matar ali agora? Vamos fazer a aplicação. Beleza? E aí, bro? Tranquilo? E aí, beleza? Tamo aí, né? Eu e o Marcelo se encontramos no supletivo de segundo grau, né? É uma escola que você faz vários anos em poucos anos. Daí começamos a ter amizade lá e daí ia muito festa noturna, porque a história do hip hop e tal. Daí tinha nosso ciclo de amizade. E tanto eu, assim, eu trabalhava e tal, mas não é aquele negócio assim, porra, que se trabalha aqui, sabe, sem saber se tá no caminho certo, se não tá, sem saber se tá fazendo o que gosta, se não tá, naquele negócio, esquema cidade, né? O Marcelo mesmo trabalhava com festa e coisa em casa, assim, ninguém tinha nada fixo. Cara, então, eu saí de Alto Paraíso, saí de Porto Alegre, na verdade, porque financeiramente não tava bom para mim. Não é nem financeiramente, cara, porque eu tava, de certa forma, tava estabilizado, mas não tinha um emprego bom, não tinha nada que todo mundo tem que ter lá, né, cara? E eu não queria ter. Não queria ter, não sentia que era a hora de eu fazer isso, eu queria fazer música, sabe? Eu queria poder ficar fazendo música, eu queria poder falar sobre música com outras pessoas e não só música, mas arte, né, cara? Eu sempre gostei de desenho, dessas coisas. Só que lá não tava tendo espaço, né, cara? Porque eu ter vagabundo se ficar em casa fazendo beat lá todo dia, tiqui-tiqui de fone, pai, não sei o quê. Pra teu pai entrar em casa, ver o cara lá de olho vermelho toda hora e fazendo música, o cara fala, vagabundo, né, meu? Aí é foda, de certo. E não dá pra ficar assim mesmo, né, cara? Não dá. Mas eu não tinha ânimo pra ir à procura de alguma coisa, de ser empacotador, ou então de ser. Porque ele, meu pai, era dessa ideia. Faz qualquer coisa. Mas faz. Interessa, não existe nenhum trabalho que vá te rebaixar, sabe? O problema é não trabalhar. Mas eu concordo com isso, mas faço, eu sempre fui de uma coisa. Antes disso, pra mim, é faça o que tu gosta. Olá, marginália. Tá nem aí. Ele que entra do jeito que conseguiu. Vai uma cena assim. E aí? A casca que eu tomei dos bichos ali, velho? Não, que não, mas tamanho 19 centímetros, né? Eu só achei que aqui tá muito.
Aí na hora que você te cortar, você... Vai ver se furou. Daí um camarada veio pra cá, conheceu a cidade aqui, a região, voltou pra lá meio alucinado, né? Daí, não, porque lá é o lugar, porque não sei o quê, não sei o quê, porque tem uma comunidade lá, é só chegar, daí nós viemos. Na emoção mesmo, largamos tudo lá. Daí chegamos aí, mais ou menos sem grana, eu, ele, mais dois amigos. Isso, 2003. Daí chegou aqui, não era nada do que o brother falou, comunidade e tal, era outra história. E aí o cara foi lá e falou, não, eu tô indo pra lá de volta, viu? Eu só vim aqui resolver umas histórias da minha filha, que ele tem uma filha lá. Estou resolvendo a história da minha filha e eu volto pra lá. E o filho, pai, agora que eu vou, né? Foi, comprou a passagem dele, já comprou minha passagem também. E não me avisou nada, né, cara? Porque ele tinha pegado uma boa grana do trabalho dele. Falou, ah, Marcelo, tá aqui, aqui, nós vamos tal dia. E eu, pá! Cara, mas eu não tenho um real pra ir, não sei o que. Ele, vamos, foda-se. E eu, pá, quer saber, velho? Vou ir nesse preço lugar. Foda-se. Eu tinha R$80, Arthur, no bolso. A gente pegou o ônibus e compramos um garrafão de vinho, botamos dentro da mochila, viemos bebendo vinho de lá até aqui e vá sonhar com o lugar, meu Deus. Eu achava que eu ia sair de casa correndo e ia na cachoeira e ia comer um negócio, pai. Acho que a vida ia ser meio assim, tá vendo? Ainda bem que não é também. Massa, né? Ele é da SBT, ele quer fazer uma entrevista com vocês. Ah, saiu da SBT semana passada. Sério, não fica lá. Mas ele também trabalha pra Globo. É, mentira, mentira. O Astro agora é isso. Hoje eu estou sem tempo pra entrevista. I wanna be the fucking man in your memory. Focus energy, let me blow your sensory. Morality is in the way that let me die in blasphemy. Cause I am sick of reality. Reality is balancing, bouncing in a bounce beam. Challenging an alligator with allegations about behavior. Now say we would certainly be burdened and third one here. Divert your fear to urgently murder insurgents. The purchase detergents and search for the church of your choice. Prefer to just search my voice and insert it permanently. Courtesy merchants of noise. Agora sim, hermano. Monta a música diferente. Eu monto ela toda aqui em cima. Quase. E eu visualizo tudo diferente, tá vendo? Eu nem vou mexer no início da tua música, tá ligado? Nunca. Vou deixar sempre o que tu fizer mais ou menos cru, tá ligado? Do teu jeito. E depois eu vou fazendo uma mistura do caramba, tá ligado? Até a tua parte desaparecendo. Tá. E sobrar a minha com os elementos da tua parte, tá ligado? Teu beat vai sumir uma hora. Mas ele vai sumir aos poucos. Que vejo quando fecho os olhos. O silêncio revela segredos. Me conte seus sonhos, que é onde somos. Livres para interpretarmos nossos medos. Sonâmbulos calculam ângulos, marcam cronômetros. Tempo, espaço é relativo. Frequências, escalas, notas musicais. Levitei na madruga até os tons angelicais. Vai ser a identidade musical do filme na hora, velho. É importante isso. Porque vai ser a música que as pessoas vão ver sendo feita na hora. O tempo em que o documentário foi feito. Tu vai acabar chegando aqui uma meia-noite. Daqui, de Alto Paraíso? Não, é, aí tu me liga, eu vou aí, tipo, é tu e quem? Hã? Tu e a tua mina? Tá. E aí então eu faço assim, eu busco vocês no, na rodoviária, cara. Chega e me dá uma ligada que eu pego vocês ali. Hã? Tá aqui? Tá gravando até. Tá? Massa, valeu, falou, abraço. Meia-noite.
Não, e o que eu vejo também, uma coisa assim que eu notei, que eu conheço vocês já há um tempo, né, cara? Uhum. Eu te vi bem menino, por exemplo. Assim. Ah? O teu comportamento, eu te conheci, cara, bem menino. É. E... Não sei um pouco, né? É, não, mas bem mais antes, né, cara? Então... Hoje em dia eu vejo a influência que... da vinda de vocês pra cá no que vocês são hoje, tá ligado? Eu vejo isso bem claro, assim, das coisas que vocês viram aqui, que vocês acharam que se identificaram e que... De certa forma eu sinto que isso aqui tá colaborando pra vocês também, tá ligado? Pra formação de caráter e musical e tudo mais. Primeiro comentário que eu fiz sobre as produções dele, eu lembro que eu falei: porra, man, as tuas produções são perfeitas pra trilha sonora. E ele não entendia muito porque eu falava: pô, porque primeiro que você não usa o BPM clássico de qualquer coisa, você maneira no BPM, você faz uma parada, pá, uma coisa mais sentimento que para, que flui, que vai. E nego do rap tá acostumado com tá, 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 né? Que, martelo de obra, né? Aí, e maneiro, só que eu tinha dificuldade de rimar em algumas paradas. Eu achava difícil rimar nas paradas. Tipo, era um desafio. Eu gosto de desafio, assim. Eu gosto de produções que me desafiem, tá ligado? E eu comecei a sentir essa necessidade de conhecer ele pessoalmente, de conhecer Alto Paraíso, que ele falava muito também. Porra, velho, vocês têm que vir aqui, pá, não sei o quê. E quando alguém fala de um lugar pra gente, a nossa imaginação, né, vai embora, flui, pá, tá, não sei o quê. Funkeira, então olha bem que tem o contraste. Bem essa linha mesmo. E algumas horas só. Só alguns momentos lindos e depois a minha batida. É, tudo a gente pode viajar depois, né? É, vai preenchendo, viagem, acho, né? Que teu violão vai ficar interessante quando ficar preenchendo os, né? Os espaços que ele vai deixando com a voz ali. Aí, ó. Batuquinaia, coração descompassado, mandando vaia para todo esse legado deixado. Achados e perdidos na vala, tem que ser soldado pé no chão pra colar na baia. É uma catarse, pegada narse, a cada frase nostalgia. Discípulos dos caos vão rangendo os dentes, vingança se envolve. Quem medita e positivo é diferente. Ah, então, nós chegamos lá, né? Nós tava aí, daí saímos dessa comunidade, que não era comunidade, né? Nosso amigo nos trouxe, daí saímos, tivemos que alugar uma casa, mas ninguém tinha trabalho, ninguém tinha dinheiro, ninguém tinha nada, né? Derrubamos uma conta no açougue ali, comia carne até na época. Daí nós, era carne enfiada e arrumava um dinheiro pra pagar e tal, daí tava nessa pindaíba, porra, o que vamos fazer, né? Eu sei que chegou um dia, cara, que a gente tava mal mesmo. Eles tinham cortado nossa luz e... Isso já tava pensando aqui, em voltar, e que aqui era não era aquilo que a gente tinha, que a gente achava que era. A gente ficou um pouco decepcionado. E aí a gente já tava assim, já tinha, de certo tempo alguns choravam já, assim, meio que com saudade de algumas pessoas e... Daí um belo dia, nós tínhamos as moedas que o Marcelo trouxe no bolso, né, do Ixing. 3 moedas. Daí um dia de noite acendemos uma vela e tal, daí começamos a fazer um ritual lá de... Né, de... Começamos a conversar, sentamos eu, ele e o Zé Luiz, uns 3 assim, né? Cada um com uma moeda, ele tinha sonhado no ônibus. Tinha um sonho que ele tinha dado uma moeda pra mim, outra pro Zezo. O Zezo, que é um cara muito doido, esse nosso amigo, ele é... Faz aquela parte daquele grupo de gnose, sabe? Todo místico, coisa e tal. O cara é bem... estranho. Aí ele deu a ideia da gente fazer um ritual. Porque ele falou que a gente tava indo com as energias da cidade grande, querendo achar espaço das coisas que a gente tava querendo dar continuidade de uma vida de lá aqui.
e que a gente tinha que fazer uma coisa pra marcar e que não sei o quê. E aí ele tinha um santuáriozinho que a gente tinha feito em cima de uma pedra, umas pedras. Aí ele foi lá, pegou as três moedinhas e falou assim, cara, vamos sentar aqui, vamos fazer um ritual e vamos... Vamos fazer o seguinte, a gente esquenta essa moeda aqui, cada um, e queima na mão. Cara, na loucura, sei lá qual é, a gente fez, né, meu, a história. Daí ficamos ali, começamos a conversar, pedir ajuda mesmo para as forças, que tem aí no universo, né? Para ver o que, era para acontecer, para abrir uma história. Eu sei que começou a chover, deu um temporal. Nós queimamos essas moedas no fogo, fizemos uma marca aqui, que até hoje nós temos aqui, uma marca assim, com a moeda quente e tal. E foi um ritual, assim, bem simbólico. Daí começou temporal no meio do ritual, aquela energia toda. E nós ficamos meio assim, né? Porque o cara da cidade não entende muito de esoterismo, de... Assim, não tem muita crença, né? O cara acredita mesmo na matéria, no dinheiro, né? Nessas coisas, assim, né? A gente tinha amigos aqui, eles perguntavam, o que, é isso na mão de vocês, os três com a mão com curativo, né? A gente inventou que a gente tinha uma panela em casa que queimava a mão. Que quando a gente segurava na panela, ela queimava, e os três, a bobada, tinham queimado a mão no mesmo lugar. Aí a gente, cara, e foi incrível, meu. Tu vê o poder, acho que o poder da fé, né, cara? Uma força que a gente tem dentro da gente, que às vezes a gente evoca sem saber, né? Eu sei que o universo conspirou, cara. Não é que depois do outro dia nós saímos na rua oferecer emprego pra nós três. Eu fui trabalhar na pizzaria, o Marcelo foi trabalhar com o veterinário e o Zé Luiz foi trabalhar, nem lembra onde. Eu sei que no outro dia nós três saímos na rua e arrumamos trampo. No outro dia, depois desse ritual, daí começou a fluir as coisas, né? Ter dinheiro pra comer, pagar aluguel, ir numa cachoeira. Chegar aqui não tinha nem dinheiro pra ir na cachoeira. Duro mesmo, duro. Saímos de Porto Alegre na fé e no amor mesmo, porque já tava esgotado, né? Isso foi tudo no outro dia. Aí foi, né, cara? O Chiril trabalhava na pizzaria 2000, já trazia pra casa o... Ele comia lá e ele trazia o lanche dele pra casa que a gente jantava. O Zezo no Jatô fazia a mesma coisa, trazia a vianda dele, a marmita lá, e a gente já rachava e coisa e tal. E... Alto Paraíso foi um lugar, cara, que a princípio eu achei que eu ia, de repente, parar de fazer hip hop, fazer alguma coisa assim, porque eu sabia que não tinha nada a ver com o hip hop, que é uma cultura urbana, essa coisa do interior que eu tava buscando, da simplicidade e da vida mais calma. E quando eu cheguei aqui, não tinha nem internet ainda, e logo em seguida já teve, e quando teve a gente se conheceu, e eu comecei a fazer várias conexões pelo MySpace. E... Tá forte aqui, parei, deixa eu fazer, segura aqui um pouquinho ele. E aí eu comecei a fazer várias conexões via internet, né, cara? Dessas conexões surgiram vários trabalhos que... Aí eu vi que não precisava estar realmente fisicamente em certos lugares, cara, pra poder fazer a música pra aquele tipo de gente. Mas como que você percebeu essa parada? Cara, eu percebi quando eu aceitei a parte urbana dentro de mim, primeiro, porque era uma coisa que eu tava tentando negar um pouquinho no início, que não tem como eu... O hip hop é urbano, cara, ele nasceu nas ruas, sabe? Ele pode ser apresentado agora uma nova versão, de acordo com outros meios de estilos de vida que estão acontecendo, cara, que eu acho que é muito importante, inclusive. E aí, Zé? E aí, meu, vou ficar à vontade. Desde o tempo que eu te conheci, só foi alegria, sabe? Eu, e eu,
eu fico feliz de conhecer você e eu acho que, acho não, tenho certeza de que você tem que expor suas ideias, o mundo tem que conhecer suas ideias, como tem que conhecer as minhas ideias e a ideia do cinegrafista também, né? Uhum. Entendeu? É, então, porque a gente não ganhou isso para armazenar, ganhou para distribuir, uhum. Você entendeu? Então, baseado no baseado, eu acho que tá certo, não tá, eu? Vocês vão conhecer minha Kombi ainda, olha. Claro. Na continuação dessa aí, vocês vão conhecer a Kombi cheia de borboleta, oh. Olha. Butterfly. E daí é o seguinte, ó, passarinho bastante, brother. E o mundo que eu vivo é um mundo leve. Veja você, o mundo da borboleta. A borboleta, vê a borboleta voando pra você ver como que ela é leve, né? Uhum. Eu também sou leve, não tenho crime, não tenho maldade com meu irmão. Sempre apanhei, mas nunca bati. E eu tenho um saldo lá no cofre, onde o ladrão rouba, dadadá. É da história. Eu tenho um saldozinho lá que é um depósito feito naturalmente, né? Uhum. Naturalmente. Investimento. É um investimento feito pelas boas ações, uhum. Né? Aqui, ó. Moxé. Moxé lindo, ó. Moxé lindo. Tem, deixa eu ver. Deixa eu abrir aqui pra você mostrar as mãos pra vocês. Ah, aqui, quer ver? Aqui, ó, brother. Olha aqui, aqui. Sabe chinês, é o sabe chinês, mano. Deixa eu ver. Sabe chinês. Será que dá pra vocês focar? Ah, é, bonitinho. Nossa, é aquele olha, ali. Olha o sabe chinês. Quem é aqueles ali nascendo naquele lugar? Isso aqui é o seguinte, isso aqui é um filhote, moro. De monstro? Não, não, filhote de pássaro gigante. Tipo João de Barro. No. Isso aí é de quê? De cimento? Cimento. Eu vou ver onde tá aqui. Ó. Ilumina o sábio chinês aí um pouquinho pra eu pegar. Sábio chinês. Olha. Quanto esses sábios chineses aí, Zé? Ah, pode. Pra você uns 30 reais só, né? Mas pra gente. 30 conto, eu vou levar ele, velho. Pega na mão pra sentir. Não. Olha, aí é o seguinte, ó, isso aqui não. Ah, isso aqui é cristal, vai. Uhum. Só pode dar limpeza nesse cristal, fazer limpeza nesse cristal. Uhum. É o seguinte, ele tá assim, ó. Segura o negócio assim, ó, rapaz, pra você ver, ó. Oh, olha a cara do cara, ele gosta dessas coisas. É, meu amigo. Gosta. Olha o chapéu dele, diferentíssimo, diferente. O sábio, olha. Era o sábio chinês, queria ser a borboleta. Era a borboleta que queria ser o sábio chinês. É bonito! Essa música você nunca viu, não? Não. Não é linda, é linda essa música. É do Raul. Olha o Rayan lá. Vem por aqui, ó. Me dá um abraço aqui no papai. Não. Vem, vem, vem. Não. Vem, vem, vem. Não. Então vou embora. Tchau. Olha a brincadeira. Facão. Tesoura. Tudo bem, Rael? Dá um abraço aqui, meu amor. Um abraço aqui pro papai sem essa ferramenta. Conheci a Roberta estava grávida de 2, 3 meses, de um cara aqui, né?
Eu conheci ela, a gente ficou amigo, porque ela também é de Porto Alegre, a gente achou, a gente encontrou amigos em comum. E aí o grupo delas, toda era de Porto Alegre, na verdade. Como é que eu conheci o Marcelo? Tá. Fui sair com umas amigas minhas, já tava grávida de 2 ou 3 meses, eu acho, da Ana. E fui no Telinos. Daí tinha uns gaúchos que tinham chegado aqui. Era o Marcelo, o Rodrigo, o Zezo e o Rafael. Daí a gente ficou conversando. Acho que foi isso, assim, passamos a noite inteira conversando. Daí gostei muito dos meninos e tal. E a gente começou a ter um laço de amizade. Passando de melhor amigo, ele ficou meu namorado. Durante minha gravidez, daí eu morei... A gente morou em casas separadas. E quando a Ana nasceu, um mês antes da Ana nascer, o Marcelo foi morar comigo. Aí a barriga foi crescendo, eu fui ficando, eu fui cuidando dela e já fiquei apegado à gravidez dela, a Ana, a nenê, né? Aí a gente foi pra Brasília, nasceu a Ana e criei ela até os 2 anos de idade. Aí por coisas do destino, aí eu e a Roberta, a gente separou. Aí logo em seguida eu conheci a Dani. E a gente se apaixonou e ele tava passando um processo de separação muito forte na vida dele e eu também, a gente tava no mesmo processo, na verdade. A história, a gente ficou amigo, porque um deu força pro outro, pra esse momento que tava bem intenso pra nós dois. Aí eu tava lá na casa da Roberta, era aniversário dela e também era aniversário da Dani. Eu liguei pra Dani, fui dar os parabéns, eu não sei se foi no mesmo dia ou um pouco depois, uma semana depois. Por telefone eu fiquei sabendo que a Dani estava grávida de mim. E quando o Ryan chegou na minha vida, ele foi a par, foi minha... Foi onde eu aterrei um pouco, né? Eu acho que ele foi uma coisa de aterrar a gente. É isso. Ele veio pra aterrar a gente. Foi onde eu comecei a querer ter uma casa onde ele pudesse ficar mais confortável. E logo em seguida, depois da separação, eu fiquei, como eu contei lá, eu fiquei numa casa onde não tinha uma estrutura boa. Então, aqui foi onde eu moro, que é aquela história que eu te contei, que eu morava aqui sem móveis, chuveiro gelado, tá, sem fogão. Cozinhava aqui, ó. Desenvolvi uma técnica de fazer arroz no sol, botando na panela, botando num saco preto, deixando o dia inteiro nesse sol. Aí chegava à noite, eu dava pro cachorro, ficava molinho. Aí eu aluguei essa casa, cara, e aí lá não tinha televisão, não tinha rádio, não tinha computador que tinha estragado, só tinha um colchão que eu tinha comprado, chuveiro queimado, sem panela, sem nada, sem fogão, sem geladeira, só casa mesmo. E fiquei vivendo assim, cara, uns 3 meses, cozinhando no fogueira, porque ali eu não tinha como mesmo comprar fogão, não tinha como fazer nada disso. Ele tinha que ajudar da forma que eu podia, financeiramente, a Dani e o Ryan, que ela ficava a maioria parte do tempo com ele, né, cara? E logo em seguida, quando eu peguei essa casa onde eu tô morando hoje em dia, foi a hora que agora eu tô conseguindo me relacionar melhor com ele. Fala o resto das plantas aqui. Citronela. Essa aqui eu acho que é o... Eu nunca sei, porque elas são muito parecidas, o... Inhame. E a taioba. A taioba é uma folha que enrola e come cortado, os índios comem bastante, é bem nutritivo. E o inhame, aquele de raiz que eu te falei que é bom para o sangue, para depurar, limpar o sangue. Aqui tem uma mudinha de goiaba. Aqui é copaíba. Vive numa árvore gigante, isso aqui que faz aquele óleo de copaíba, sabe? Que é cicatrizante, altas coisas. Atrás de ti aí é um caju. E a paineira, né, que dá o algodão. Essa casa, na real, ela é toda ecológica. Isso é adobe, é feita de adobe, né, meu? Adobe é barro, é um barro vermelho que tem aqui.
Geralmente o pessoal compra areia e faz em casa, ou então já compra ele pronto. E é e ali é térmico, né, cara? Ele faz o papel de um isolante térmico ótimo. Quando tá quente aqui, lá tá fresquinho. Quando tá frio aqui, lá tá quentinho, sabe? Mais alto então, mesmo, pra eu ficar nessa posição que eu tô. É, porque ela vai estar certinho aqui no, na captação, entendeu? Batuquinaia, coração descompassado, mandando vaia para todo esse legado deixado, achados e perdidos na vala. Tem que ser guerreiro, o pé no chão pra colar na baia. Uma catarse, pegada nasce, a cada frase nostalgia. Discípulos do caos vão ranger dos dentes, a vingança vai dos que se envolvem. Quem medita e positivo é diferente. Nem todo mal se devolve, nem toda arma é revólver, mas todo karma se desenvolve mesmo que... É, pô, aqui a gente entra em contato com o mundo, mas é com outro mundo. Tá ligado? A gente tá acostumado. Quem vive na cidade, cara, eu vivo na cidade desde que eu nasci. Tá ligado? Eu moro em Laranjeira desde que eu nasci. Pô, pra você botar o pé numa pedra, velho. Primeiro que quando você bota o pé numa pedra, é numa pedra que já foi pisada por 300 milhões de pés, e lugares que já foi andado por 300 milhões de pensamentos, 300 milhões de coisas, informações e propagandas e pá e pá. Essa é a cidade, é o mundo que a gente conhece. Mas esse não é o mundo da onde a gente veio. É o mundo que a gente... A cidade é o mundo que a gente conhece, mas não é o mundo que a gente veio. O mundo que a gente veio parece mais com o Alto Paraíso, eu acho. E aqui a gente se redescobre, a gente descobre o mundo da onde a gente se veio. A gente se identifica, pô, me identifico com a pedra, pô. Me identifico com a água. Tu falou, vamos fazer uma filmagem. Eu falei, pô, vamos fazer com um lugar que tenha água. Aí a gente chegou ali em cima e falou, pô, aqui era uma usina hidrelétrica. E eu pensei, pô, de repente a gente, o nosso corpo é uma usina hidrelétrica. Porque o nosso corpo é, sei lá, 70, 80% água, né? Bastante por cento água. E a gente tá acostumado a ver água saindo de torneira, cara. Tá ligado? No mundo, nosso mundo, a gente tá acostumado a ver água saindo de torneira. E, pô, quando tu vê a água saindo assim, água caindo da pedra, da onde a água vem, de como é que a água vem, da natureza, do cerrado, que é uma natureza bonita também. Porque eu percebi que no cerrado, você dá atenção por algumas flores, por elas estarem sozinhas, resistentes, num lugar onde não tem mais nada. Às vezes você vê várias flores, que bonito várias flores, mas às vezes você vê um lugar seco, árido, com uma flor amarelona, aberta assim, aquela resistência ali, é uma resistência, tá ligado? É um foco de resistência. Eu não fui, cara, não teve a ver com a música muito, não. Teve a ver com o que eu vi. Muita gente ganhando dinheiro, velho, mas eu vi muita gente morrer. Vi muita gente ser presa, vi gente morrendo na minha frente. Vi coisas pesadas, sabe? Pra uma criança e pra um adolescente ver. E isso, no segundo momento, me causou, assim, impacto, assim, na minha cabeça. Assim. Mas como eu era muito novo... A gente absorve melhor as coisas nessa época, assim. E de tanto que acontecia, começou a se tornar uma coisa mais normal. Tão normal que poderia acontecer comigo também. Porque acontecia com meus amigos de perto. Muita gente eu perdi. De brotherzão e de... Ou por droga, ou por violência, ou por... Né? Um monte de coisa, né, cara? Envolvida, relacionada a isso. Na verdade, e hoje em dia, confirma tudo, porque eu vejo que de todos aqueles que eram envolvidos com coisas e continuaram, pouquíssimos, quase nenhum tá bem. O resto tá mal, ou já não tá mais. Então isso daí foi uma coisa que me afastou muito, né, meu, dessas coisas, assim. E apesar de que eu aprontava as minhas também, não, nunca fui santo não, tá ligado, cara? Eu sempre fiz, tava envolvido com aquilo, de certa forma me envolvi um pouquinho, e aí vi que não dava muito aquilo ali pra mim, assim, porque eu já tinha uma tendência de ser meio louco, tá ligado, cara? E aí pra mim não ia ser um bom negócio. E
ia ser uma coisa que ia ter uma vida curta, carreira curta nessa história. Fecho os olhos, reconhecimento de campo. Escuto e vivo do que o ambiente diz em prantos. Do que o ambiente diz em prantos. São fases, etapas de um novo nascer instigante, completo e intensivo, reverberando o gigante. Reverberando o gigante. O deserto é ilusório, mas o momento é verídico. Chegou. Uma cansaço. Mapeando o que sim. Felicidade e vontade de fumar um baseado. O melhor nesse instante. Valeu, olha só. Contribuindo pra um cenário levitante. Pra um cenário levitante. Navegando entre linhas sonoras, tornando viva a frequência. Rabisco minhas memórias nessa existência. Navegando entre linhas sonoras, tornando viva a frequência. Rabisco minhas. Ó, a arte é uma mágica. O futuro da arte, ele cai espontaneamente na mão do artista. O artista não precisa recorrer tanto. Desde que ele entrou na sintonia da arte, é a sintonia zen, não é? Zen, zen. Complacente o suficiente por ser curvada, por participar de sonhos baseado em palavras. Linha sonora não colabora, o bom transborda, nunca incomoda, devora. Ele veio de um jeito e mudou no meu entender, ele mudou completamente. Ele começou a pegar a coisa mais sutil, mais canalizada, assim. De sentir a música, sabe? Não de pensar a música. Acho que aconteceu isso, assim. Eram umas músicas muito estranhas, né? Mas tinha umas muito boas de ouvir, outras eu não consegui ouvir. Depende, né? É bem diferente. E ele, nossa, ele entrava naquilo e nunca mais saía, né? Horas e horas e horas, noites e noites, assim. Até que eu não incomodei muito, eu acho, agora pensando, sabe? Eu não sei se eu aguentaria hoje ficar sem namorado horas e horas, noites e noites. Acho que eu fui tranquila até nesse ponto. Então, o que eu sinto, assim, que mudou bastante mesmo foi o dia a dia. Né? O cara acorda de manhã, o que, que ele pensa quando ele acorda. Né? O que, que ele faz, como ele faz. Na cidade é aquele negócio, tá, vou trabalhar, saio do trabalho, eu vou pra festa, eu vou pra... Já tem uma programação, né? Aqui nada tá programado. A visão do Shiryu, a visão do Dropeia, que foi uma visão que me... que definiu, assim, na verdade, assim, muito a ideia do que eu tava querendo passar nesse documentário, que acabou sendo aquela história que a gente tava com... que ele falou, que é a história pra gente não se sentir sozinho nas coisas que a gente acredita que a gente gosta, sabe? Muitas vezes a gente acha que é a gente só que tá fazendo aquilo e... porque não tem público, então não tem aceitação, sabe? Eu acho que ele acabou aqui porque o mundo dele é místico. Alguém falou isso, acho que foi você mesmo. Que a cidade, ela tem tanta informação e tanta coisa que uma hora ela esgota as pessoas que estão buscando algo a mais. A superficialidade da cidade esgota a gente. Cara, eu não sei, porque agora eu estive em Porto Alegre esses dias, em Florianópolis, e gostei muito de lá, cara. Porque a parte urbana é muito forte em mim, cara. É uma coisa que eu gosto. Eu gosto de ver, né, cara, a movimentação da cidade. Eu gosto de ver aquela loucura também, sabe? Tem um pouco disso em mim que eu nem quero perder também. E aí eu acho que... quem sabe eu não fique tanto tempo em Alto Paraíso mais. Eu comece a viajar mais e... mas aqui é um lugar que é... que eu quero ficar ainda mais um tempo, cara. Mas eu sinto que deu uma ampliada, assim, né? No ponto de vista de ver a música como um fluido de tudo, né? Tudo tem música, tudo tem som. A música não é só ritmo e tem toda uma magia, né, brother? A música pode te levar para muito lugar, né? Então, eu sinto assim, que deu uma... que a música deixou de ser só material, passou a ser espiritual também. Né? Você passa não só a ouvir o som da música, mas passa assim a ver um sentido também, né? Assim, a música tem um sentido, assim, ela tá indo a algum lugar. Ela não tá ali solta, ali. Pá.
né? Ela tem um destino, vamos dizer assim, né?